Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje a gente vai fazer um passeio em um dos hotéis de luxo da Disney. A gente tá aqui no Disney Springs já. Se você estiver de carro, você pode deixar o carro estacionado aqui, porque é gratuito, né, o estacionamento, e pegar o ônibus grátis lá pro hotel, que é pra onde a gente tá indo agora. Aqui atrás da loja da Coca-Cola ficam os pontos de ônibus e hoje a gente vai lá pro Fort Wilderness Resort no portão 25. Só uma informação importante, né? O número do portão pode mudar, então antes de ir sempre verifiquem qual que é a numeração ali. A gente acabou de descer no hotel errado. A gente pegou o ônibus pro Fort Wilderness e a gente desceu no Wilderness Lodge. Como os nomes são muito parecidos, a gente desceu no ônibus errado. Agora, no hotel errado. Agora a gente tem que pegar de novo o ônibus pro próximo hotel. Então já vou deixar a dica aqui pra vocês. Quando vocês forem pegar o ônibus, verifiquem certinho o ponto que vocês têm que descer, tá? Não é no primeiro ponto, é no segundo ponto, na segunda parada. Pronto, agora a gente conseguiu chegar aqui no lugar certo, já estamos no Fort Wilderness. E hoje a gente veio participar do Chip 'n Dale Campfire, a fogueira do Tico e Teco. A gente tá aqui no ponto de ônibus porque dentro do resort a gente precisa pegar ou o ônibus laranja ou o ônibus amarelo lá pro Campfire. Aqui no mapa vocês conseguem ver certinho o trajeto que vocês podem pegar, o laranja ou o amarelo. Nós estamos aqui na recepção e nós vamos pegar, então, até o Campfire. A gente pode pegar o ônibus que vai pro Middle ou que para aqui, ó, esse ou esse aqui. A gente vai pegar o ônibus laranja agora para chegar lá. Thank you, bye! A gente desceu no ponto 900 e 1000, é a numeração que tá escrita ali. Agora a gente vai atravessar a lojinha que tem aqui para chegar até o Campfire. E passando aqui pela lojinha, a gente já quer levar tudo, né? Olha que linda essa xícara do Tico e Teco. A gente tem que passar pela lojinha, mas já dá vontade de parar aqui pra ver tudo que tem pra comprar. E gastar todo o meu dinheiro aqui já. Essa minha de Halloween eu ainda não tinha visto. Olha que bonitinha, de gatinha. Alguns produtinhos aqui do resort. Essa caneca do Chip 'n Dale. Tá linda. Hoje a fogueira acontece das 7h30 às 9 horas da noite. E depois da fogueira, a Disney sempre apresenta um filme. Hoje, sexta-feira, vai passar Zumbis. Lembrando que a gente não consegue saber o horário da fogueira com antecedência, tá? Depende da época do ano, né? Se for horário de verão ou horário de inverno, a fogueira vai acontecer em horários diferentes. Então hoje começa às 7h30, mas cheguem com antecedência, porque até chegar aqui a gente tem que pegar vários transportes. Indico chegar por volta das 6, 6h30. Esse é o local que acontece o Campfire. Aqui os músicos cantam algumas músicas countries, interagem com o público. Enquanto isso a gente pode assar marshmallow lá, tem uma fogueira lá e a outra fogueira aqui. E depois do show e da interação com o Tico e Teco, a Disney passa um filme aqui nesse telão. Aqui fica esse carrinho onde vocês podem comprar o kit de s'mores. Eu acabei de comprar o meu, foi $10 o kit com as varetinhas. Mas se vocês também preferirem, podem trazer do mercado. Ó quem acabou de chegar para interagir com o pessoal. Go ahead for our next friend. Okay. Oh, thank you, my friend. You want to come get back in line? Oh, no. Let's get mine.
Speak at the mouth, please. You're welcome. All right, go ask him if he's okay. Which one's Chip and which one's Dale? Because I know. I need 2 more pieces of wood. Oh, now you get to use your little. Yeah, you want to use your little pickers? You guys want to go in? Oh, yeah. Professional. It's a good one. Yeah. Let's go. How about this one? I need a big piece. There you go. Next little bit. He's got it. Yeah. That works too. That works too. And then we'll use It's like a claw machine. Thank you. Wow. Yeah. O kit vem assim, a bolachinha, o marshmallow pra gente assar e o chocolate. Fica rápido, muito rápido. Agora pra montar os s'mores é assim, pega 2 camadinhas de bolacha, bota o chocolate, daí bota o marshmallow assadinho. Como é que... Ai, peraí. Já cai no chão, segura. Não, pode. Aqui. E faz o sanduichinho assim, ó. Really ready for Chippendale? Yes! I think if we can get some clapping, some screaming, some cheering, we can probably get Chippendale up here. Round of applause, screaming, clapping, cheering. Come on, folks, put your hands together for the famous Chip. Chippendale are being escorted tonight by the Chum family all the way from the UK. Yeah, it's Chip and Dale. They're just a couple of crazy rascals out there. When Chip and Dale start cooking up some trouble, you can bet it gets well done. Folks all say they are the cutest two. To tell the truth, I think so too. Chip and Dale. It's Chip and Dale, a great sensational corporation. They are Chip and Dale. Yeah, Chip and Dale. If you're happy and you know it, give a scream. Happy and you know it, give a scream. Happy and you know it, you really want to show it. If you're happy and you know it, give a scream. Never gonna see any of these people ever again. So who cares what they think of you? All right, so let's put it together. Here we go. I'm a man of means, by no means. It's the same 7 people live. E essa foi a fogueira com o tic-teco. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.